E above qual candidato trabalhador reúne tu recente o texto escrito lia em inglês? Teste na Bela e a Sábado, né? Assiste diretamente o secretário de Estado de Formação Profissional no Emprego e a Balcão Roseiro Mendonça, russo Basó Vencira, aproveita a oportunidade na Bela. Russo ba candidato Sira e da IA 7045, ou na mesma corrente tu ir testa escrita, usa oportunidade em Rodidiak. Usa oportunidade em Rodidiak. Balo na mesma que liu, graças a Deus, e tabela, esforço tamba, Sira tamba vai a fase da na mesma que italian, ajusta ba sistema work ready pool. Se na mesma quando la liu, ita recomenda ba a centro formação acreditado e a cada município, ne SFOP, o presidente da autoridade Sira. Se serviço a muito, pode haver centro acreditado. Então, os jovens liga vai centro formação. Se retuíram a formação durante o fulantouro, se retam certificado, se retuíram a teste de ano. Se irá mais halo entrevista, depois está ajusta vai sistema work ready pool. Obrigado. Presidente da Autoridade do Município Balcão, Veneranda Lemos, encoraja o candidato Sira a tomar a gestão no dia para a ossa no Sira retam, que ele ia teste, onde vai serviço e a reelior. Januário da Cruz Barbosa sente contente, tamo bele passa ba teste escrita. Me be suzere ba equipa ne behalo seleção a tu ia imparcialidade no neutralidade e a processo recrutamento ne. Parsa ne be makanesa, la bele hareba cor, la bele hareba família, la bele hareba parte seluk mas tenki, hare kata juventude timoroan, juventude bokoan, juventude tenki are se parsa. Kalau seleção tuir minia legalidade, la bele hareba cor dan okor udiane usi partir udiane, tenki idane mak tenki pasa oni indiane lolos. Nel foli mita sama jome barak nebe maka karaka tu besi bisi arali. Teste nebe halau iha ginásio Vila Nova Baucaune durante loron rua Nilaran, a huhu si sábado to domingo. Feliciano Venâncio Belo, Gemen.